boa tarde. Estamos de volta aqui no nosso torneio. Com as equipas já prontas para a sua. Para a sua partida, para a sua primeira partida. Estamos então à espera que. A partida comece. Então temos Camufla Maná com Crush, Million, Mil Kill Dream, FDT Japão e Balelas com Draps, Eden, Aiden G, ou Eden, Basic, Jay Stains. Uma equipa já conhecida aqui no nosso torneio. Então o Kill Dream já com a primeira bala. A DNG a matar o segundo. Agora sobra só Crush e FDD contra Aiden, Basic e Jay. Crush é o único que falta. E agora acaba por cair. Crush para 1-0 do Balelas. Ou Balelias. Não, Balelas. Primeira ronda. E agora será o Force Zit da equipa do Camufla Maná. Exato. Estão todos por aqui. Crash agora a levar o Aiden. E tem aqui na parte da drop. Killdream também levar a GBDS. Vendendo aqui um bocadinho mais recuado. Killdream também aqui bem mais escondido. Vamos então também aqui, Miller continua a ver, se há contacto, não há nada, pode haver um contacto do lado esquerdo. Exatamente, um contacto básico do lado esquerdo. E agora vai só para essa planta da bomba, um bom 7B, e os CTs começam a rolar. Stands à espera deles. E Draps acaba por levar a FDT. Crush, Kill Dream e Japão, contra a base de Stains e Draps. Agora Crush a grinda da bala aqui por parte de Crush para Draps. Vão também agora matar a base. Crush a dar Kill Dream a dar o defuse. Durado em tempo. Terá tempo, não terá tempo. 2-0 para a equipa de Japão. Agora caiu para Crush. Agora ainda também matou Crush. Grande bala aqui para o Japão. Ainda é o último que falta. Ainda consegue matar o Japão. Viu. Balas e agora Kill Dream não deixa que Aiden mate o outro. Bomb has been defused. E agora? Aí está, 2-1 para a equipa do Camufla Maná.
E agora a equipa do Balé está em eco. Vem por aqui, Milena acaba por levar a Aiden. Horrível. Grega um 5x4. Consegue, FD ainda mata Stance, Milena acaba por matar Basic. E é 2 igual, Milena com 2 headshots, boa bala. Muito boa bala. Parte de Milena com a Galil. Temos duas M4s, uma AW, uma AK e uma Galil. Com 4 AKs e uma AWP nas mãos de Basic. Stance. O Liga também acaba por matar Draps. FT também com ajuda do Crush acaba por matar JBLS. Basic é o único que falta e agora nem isso falta. A Milena acaba por picar e 3-2 para a equipa de Calufa Manau. Boa onda aqui por parte da equipa. Mas ainda acaba por levar 2 Kill Dream e Japão. Acaba por cair. Milen com FDT. Stance também aqui. Draps também aqui mais acampado. Boa bala aqui por parte da FDT. Aiden parecia uma FK, mas afinal não, está aqui mais acampado à espera. FK, tipo, nem está na base dele, está a dizer que está FK. Então, tem bomba, 40 segundos. Milen e FTT. Milen já começou a rodar para o B, também como FTT também já começou a rodar. Stan não está a ver as costas. Nem Eden está a ver as costas. Eden está muito low. Exatamente, Milena acabou já por matar Stan. Agora acaba por matar Eden e FTT faz o defuse. Para a equipa de Calufa Manau, a WP outra vez na mão de Basi, 4 AKs, 2 AWPs, 2 AKs e mesmo 4. Crush agora a matar Basi, já foi a WP. Yeah.
E ainda acaba por mandar de reps. Vamos matar mais algum. O Stamos acaba por matar a FDT. Para escolher o primeiro ball. Quatro para três. Deu apenas no J. Killdream a matar Stains. Só 4 para 2. Killdream a também matar Jay. Graças a 3k do Killdream. Exatamente, 3k do Killdream. Dar a ronda para Cabo Famanau. Boa ronda, agora 4 AKs na mesma e o meu MP. Já tenho bónus. Tem bónus, equipa do Valelas. Fazendo 3 rondas seguidas, na quarta tem bónus. E um código P. Balas, mas que balas! 2 para 2. Não tenho vida million. É, falta aí Dani Basic. Ainda bala para parte de Basic. Parte de million a matar Basic. Sobre a Eden. Está em cima do comboio. Já vou fazer. Vou fazer um spray. Deixa dar o defuse. Exatamente. E Milen agora também não perdoa. Milen não perdoa. A matar básico. 6-2 para a equipa pelo Famanau. FDT já a matar a LNG. Matar Eden. Uma drop it. Uma smoke. Duas AWPs na mesma, uma AK e duas M4s, 4 AKs, 5x4, 50 segundos, basicamente agora 50 segundos. Ainda não vimos uma movimentação parte da equipa dos T's. Poderão querer surpreender a equipa dos CT's e dar os 6-3 ou então morrerem. Mas agora já viu um. Está para meter o flashbang. Deixa já matou já Draps, mas a Basic já não vai conseguir. Stains acabou por suicidar. O Jay acaba por matar a FTT. Basic já viu um. E é um AWP. Deixa-lhe o partido. Morreu para Jay. Acabou. Balas, está sacado. Exatamente, Japão acabou por fechar a ronda. E Million sobreviveu. E Killdream acabou por subir a 4 HP.
cena, Japão acaba por matar Traps, Basico manda para sentar Japão. TT acaba por matar Basico, Killdream acaba por matar Stans e o último foto é GMS. Acaba por morrer. Agora, para Crush. 8-2 para a equipa da Boca Manão. Falhou o primeiro tiro, falhou o segundo tiro, acertou o primeiro tiro, muito bom tiro aqui por parte do Killdream. Conseguiu, deve-se matar o grande bala aqui por parte do Crush, agora o Draps acaba por matar, silenciar Crush. Já estamos a ver o que é que ele vai fazer com a WP. Que agora Draps pode fazer com a WP. Tem Million, FTT. Falhou o primeiro tiro. Já tentou. FTT não desculpou. E como não desculpou, matou Draps. Estamos a ver agora na câmara. 9-2 para a equipa Golfa Manau. Mas não só conseguiram meter duas rondas, a ronda de pista e a ronda de bomba, a partir daí não meteram mais nenhuma ronda. Estiveram perto disso, mas não conseguiram. Já precisa agora acabar de matar a TT. Já bom, falha o primeiro tiro. Só o segundo, o GBDS acaba de matar Japão. Agora Crush com grande bala. DJ. Básica matar aquele Dream. Básica tentar avançar pela. Vai morrer. Quase que morria. Ficou a 12. Ele não é o último que falta. Da equipa de Cabo Campanar. 9-3 para a equipa de Alelas. Primeira ronda. Básica. Draps acaba por matar Million. Básica ficou com o MVP. O Crush acaba de matar Stains. Com a bala furada. O Eden. Agora matar Draps, falta só Basic na equipa de Baleadas. A Milena à espera dele. Tentou, Basic fez o seu melhor, mas não conseguiu. Então deu 10-3 para a equipa de Cabo Camarão. Duas AWPs, Crush deixou a AWP meter no M4, está com a AWP, 3 M4s, uma Deagle, 2 P250, 3 P250 e uma Glock. Crush avançar um bocadinho mais com calma. Está 2, Japão ainda consegue matar. Leva o Japão. Acaba
matar Stan, só que você acaba por matar Million, mas ele também acaba por matar aquele Dream, Crash acaba por matar Basic. Falta de Jax. Acaba por matar. Acaba por mover para Crush. Japão agora acaba por matar Draps. Kill Dream com grande bala para Jay. Bom furo aqui por parte de Kill Dream. Matou o Eden e Stans um tiro. Grande tiro. Fica só Basic. E agora o Japão encerra a ronda. Encerra a primeira half. Para para Calo Famanal 12-3. Irá começar em poucos segundos. Segunda half do torneio LAN Battles. Trocaram de side. E agora siga. Grande bala de básico para Kill Dream. Milena agora também a matar de Raps. Dois kill e drop. Levar, mas não, Stans acaba por matar. Red Shot Crush. Agora Stans também acaba por matar a FTT. Da bala de Million, duas balas muito boas de Million. Aiden com Japão, mata Japão e agora temos Aiden e Million. Temos Aiden e Million na sua. Aiden já rodou. Ainda não rodar, mas ainda não contar, 40 segundos. Sabe que vem da conecta. E boa bala aqui por parte de Million, muito bem jogado por parte de Million. A confundir o adversário completamente. E isso é... Foi muito bem jogado a parte mesmo, confundiu o adversário completamente e no final ainda conseguiu mandar uma boa bala para matar Eden e dar o 13-3 para a sua equipa. Dando bala aqui para a parte de Eden para Crush. Eden agora um headshot furado para Eden. Tenho o B completamente clear. Stans a matar. FTT ainda mata Stans. 81 FTT. E agora qual será? É um implante. Agora Japão completamente cego. Perto que o Dream ainda conseguiu matar headshot. Um headshot de Jay. Agora falta só Basic e Drax. Caiu agora para a arma de Japão. 14-3 para aquele Famanal. Quase, quase o match point. Tenta matar, Kildrim, grande bala de parte de Jay, grande sarda para FTT. Faltam dois, faltam Jay que já caiu e falta Eden. Está a 5 HP.
later, Chad. Match point para Cabo Famanão, 15-3 nesta primeira partida do grupo da tarde, do grupo B. Milena já ficou 20-29. Está 17 agora. Ainda consegue matar a Jay. Stans acaba de matar a TT. Japão acaba de matar a Aiden. Faltam 4-3. Kildrim acaba de matar a Draps. Faltam 4-2. Assim ainda consegue matar a Kildrim. Ainda consegue também matar a Milian. Mas Crush acaba por anular o 3K a básico. Temos só agora Stans na câmara, que dirá o tudo ou nada. Tudo ou nada dito. 16-3, vitória para Cabo Famanão. E pá, uma boa partida em que Cabo Famanão saiu superior. Saiu superior nisto, ok? A gente volta dentro de momentos, por isso fiquem por aí.